Olá, bailarinas, tudo certo? Espero que vocês estejam todos bem, em casa, junto com os familiares de vocês e se cuidando bastante para que a gente possa se ver o mais rápido possível. Para a gente matar um pouquinho dessa saudade, eu montei uma aula para a primeira série e o ideal seria que vocês se aquecessem, se alongassem antes de fazer essa aula, tá bom? Como a gente faz na escola com os exercícios adicionais. Tem um outro vídeo que a Propati gravou, a outra Propati, com um alongamento super especial e acho muito interessante que vocês seguissem ele antes dessa nossa aula, tá bom? Aproveitem, beijos e boa aula! Estica 5, 6, fecha 7 e alterna a bicicleta. 1, 2, 3.
puxar o quadril para trás, sustenta bem a sua coluna em cima dos pés, tá bom? Fazer o relevelão, a Pro modificou um pouquinho, porque a gente está acostumada a fazer na aula, o relevelão na Secom e depois colocar a perninha na barra. Como a gente está em casa fazendo esses exercícios, nós não temos a barra para se apoiar, tá? Então, para que não cause nenhum acidente, ninguém se machuque, eu modifiquei um pouquinho o exercício. Tomem cuidado, façam com calma no seu limite, tá bom? Sempre na perninha bem estendida, com o joelhinho de baixo e de cima. Tá bom? Quinta, sete.
Termina o exercício. Espera, e fecha, e estica.
para a gente terminar a reverência.